Já sentiu que Deus está distante, enquanto os maus prosperam? Você ora e parece que nada acontece. Eles zombam, enganam, exploram e ainda se acham intocáveis. Foi assim que Davi começou o Salmo 10, com um grito silencioso. Por quê? Senhor, ficas longe? Por que te escondes em tempos de angústia? Mas ao final, ele declara algo que muda tudo. Tu, Senhor, ouves o desejo dos aflitos. Hoje, esta oração é para quem precisa lembrar. O silêncio de Deus não é ausência. É estratégia para a justiça. Senhor, nesta manhã silenciosa, quando o coração tenta se recompor dos dias difíceis, eu me achego a Ti com toda a minha alma. Não há palavra humana que conforte como a Tua presença. Fala conosco, ó Deus. A alma ferida está pronta para ouvir o céu. Entra nos cantos escondidos da dor e acende Tua luz. Por que, Senhor, pareces tão distante quando mais precisamos de Ti? Quando o choro se torna rotina e a dor não dá trégua, é aí que nossa fé é testada no fogo. E mesmo sem entender, escolhemos confiar. Mesmo quando o céu parece em silêncio, sabemos, o Senhor está observando. O salmista não esconde a angústia da espera, e nós também não vamos esconder. Dizemos com honestidade, por que te escondes em tempos de aflição? Porque sabemos que essa oração chegará ao trono, porque mesmo sem ver, cremos que tua justiça não falha. Há momentos em que o ímpio parece triunfar, pisando o justo, como se o mal fosse invencível. Mas a tua palavra é escudo. E hoje, Senhor, pedimos que tu sejas o nosso abrigo contra as armadilhas da maldade. Protege os humildes que confiam em ti. A arrogância do mundo grita, e os pobres são perseguidos sem piedade. Mas o Senhor se levanta por aqueles que foram humilhados. E se ninguém defende, o céu defende. Se ninguém socorre, o trono eterno intervém. Ó Deus, a soberba se gaba, a ganância insulta teu santo nome. Mas nós estamos aqui para exaltar tua justiça. Para lembrar ao mundo que há um juiz, que os que blasfemam não prevalecerão para sempre. O Senhor ouve cada clamor de quem sofre em silêncio. Pai, há muitos que fizeram de si mesmos seus próprios deuses, que planejam sem incluir o teu nome, que vivem sem temor, que zombam do Senhor. Mas nós nos humilhamos. Sabemos que sem ti nada podemos fazer. O ímpio prospera em seus caminhos, mas o Senhor é quem vê o futuro. Ele pode parecer estável hoje, mas sua fundação é areia. Nós, porém, nos agarramos à rocha que não muda. E clamamos por tua intervenção. Senhor, tantos dizem, nada me abalará. Mas esquecem que o sopro da vida vem de ti. Um só toque teu desfaz toda a pretensão. Não queremos viver de aparências, mas de dependência. Ensina-nos a temer ao Senhor e andar em humildade. A boca do perverso está cheia de maldição, e sua língua é flecha venenosa. Mas o Senhor é escudo dos justos. Guarda nossos lábios da mentira, que nossos corações sejam fontes de vida e verdade, que mesmo calados, sejamos testemunhas do teu reino. Tu conheces, ó Senhor, o que está escondido. Vês o que se fala em segredo, o que se planeja nas sombras. E não deixarás impune a violência. Hoje te pedimos, revela tua luz onde reina a escuridão. Derruba os esconderijos do mal. Pai Santo, muitos esperam o momento de atacar os inocentes. Mas tu és o Deus que protege o necessitado. Sê nosso escudo contra os que tramam. Mostra que há um Deus em Israel que não se cala diante da injustiça. Como o leão que espreita, à presa o ímpio se agacha. Mas o Senhor é o pastor que vigia o rebanho. Não permitas que os humildes sejam esmagados. Levanta-te, Senhor, como juiz dos povos. Mostra teu poder aos que se julgam invencíveis. Tu não deixas impune aquele que derrama sangue. O Senhor, que viu o clamor de Abel, ainda vê os que sofrem, ainda ouve o clamor dos órfãos, ainda recolhe cada lágrima dos que não têm ninguém por eles. Quebra o braço do ímpio, Senhor, e não para que ele sofra, mas para que pare de fazer o mal. Faz cessar a opressão, a corrupção, o orgulho que destrói. Pedimos justiça, não por vingança,
mas por misericórdia ao povo oprimido. Reina, Senhor, para sempre. Que tua soberania se estabeleça sobre os montes e sobre os vales. Que o teu trono seja exaltado, mesmo quando tudo parece ruir. Nós te reconhecemos como Rei, não por emoção, mas por convicção. Tu és justo, tu és santo, tu és eterno. Nenhuma força maligna pode resistir à tua voz. Quando tu decides agir, ninguém pode impedir. Por isso, confiamos. Por isso, oramos. Porque não há outro nome como o teu. Conduz esta oração, Senhor, como um rio que vai abrindo caminho até alcançar os corações mais secos. Que ela chegue onde nenhuma palavra humana chega. Que seja bálsamo, que seja semente, que seja fogo santo. Acolhe agora, Pai, cada gemido não dito, cada dor que não foi explicada. Tu sabes, tu sondas, tu vês. Não estamos sozinhos. E se o mundo nos abandona, o Senhor nos levanta. A oração do justo pode muito em seus efeitos. Antes de continuar, lembre-se, Deus se agrada daqueles que o buscam de todo o coração. Se esta oração está edificando sua fé, curta o vídeo, inscreva-se no canal e escreva nos comentários. Fé no Deus que vê tudo. Vamos juntos formar uma corrente de oração. Senhor, quando o ímpio diz em seu coração que tu não verás, nós proclamamos: tu vês tudo. Nada passa despercebido diante dos teus olhos. Tu conheces os planos secretos, os caminhos tortuosos, as palavras ocultas. Tu és luz onde há trevas. Os maus planejam como se o céu fosse surdo, mas o Senhor é o Deus que escuta o clamor do necessitado. Cada suspiro é notado, cada lágrima é anotada, cada injustiça é registrada. A justiça pode tardar aos olhos humanos, mas do teu trono ela nunca falha. Aquele que diz: Deus se esqueceu, revela o engano do seu próprio coração. Pois o Senhor não esquece, não ignora, não abandona. Quando o ímpio descansa na sua arrogância, o Senhor se levanta com mão forte. O que o mundo chama de impunidade, o céu chama de misericórdia temporária. Tu dás tempo para o arrependimento, mas não para a zombaria eterna. Os que persistem no orgulho colherão a justiça do Deus eterno. Os perversos espalham ciladas como caçadores, escondem-se à espreita como predadores. Mas tu, Senhor, és o pastor fiel que vigia cada passo de teu povo. Nenhum teu será esmagado sem que antes teus olhos vejam e tua mão haja. Há quem diga: nada me abalará, mas o coração deles já está quebrado por dentro. O que confia em si mesmo está sobre areia. Nós, porém, plantamos os pés na rocha, e a rocha é Cristo. E por isso seguimos firmes. As palavras dos arrogantes ferem, matam, amaldiçoam. Mas a palavra de Deus restaura, cura, transforma. As línguas más espalham veneno, mas a língua do justo louva ao Senhor. Faz de nossa boca, Senhor, um instrumento de graça. A violência dos ímpios se esconde nos becos e nos escritórios, nas sombras e nas telas. Mas o Senhor está em toda parte. Nada se oculta da tua presença. Revela, Senhor, as obras das trevas e estabelece tua justiça na terra. Tu és o Deus que levanta a causa do órfão, que acolhe o rejeitado, que abraça o esquecido. Quando ninguém quer, o Senhor quer. Quando todos se calam, o Senhor fala. Quando o mundo vira o rosto, o Senhor estende a mão. Vem, Senhor, e quebra os laços do caçador. Desfaz os ardis dos que tramam mal contra os justos. Que toda armadilha se transforme em testemunho. Que cada buraco aberto pelos ímpios sirva como prova da tua salvação. A justiça humana pode falhar, mas a tua é perfeita. Não depende de provas, testemunhas ou julgamentos. Ela é santa, imutável e reta. Que caia por terra toda falsa acusação, e que teu nome seja exaltado. O Senhor é Deus zeloso. Não porque tem ciúmes como o homem, mas porque ama com intensidade perfeita. E quem ama, defende. Quem ama, guarda. Tu defendes os teus com amor eterno. Quando nos sentimos esquecidos, o Senhor nos lembra quem somos, filhos do Altíssimo. Não deixados de lado,
mas esculpidos na palma das tuas mãos. E se estamos sendo provados, é porque o ouro está sendo purificado. Clamamos com fé: levanta-te, Senhor. Ergue a tua mão contra os que destroem. Não para que sofram, mas para que saibam que há um Deus nos céus. Que a justiça não é uma lenda, mas um trono de verdade e santidade. O mundo pode zombar, mas o Senhor reinará. O tempo pode passar, mas tua palavra permanece. O homem pode se exaltar, mas será abatido, e o humilde será exaltado. Que todo espírito de medo caia agora. Que toda a sensação de abandono se dissolva na luz da tua presença. Não estamos sozinhos. Não fomos esquecidos. O Senhor está perto dos que o invocam com sinceridade. Tu és nosso abrigo quando a tempestade vem. Tu és a muralha que cerca os fracos. Tu és o consolo dos que perderam tudo. Tu és o pai dos órfãos, o refúgio dos aflitos, a esperança dos abatidos. Hoje, Senhor, nós não oramos por vitórias passageiras. Nós clamamos por tua presença, porque se tu estiveres conosco, nenhuma dor nos destrói. Nenhuma perda nos define, nenhuma injustiça nos separa do teu amor. Ensina-nos a esperar, a confiar, a descansar. Mesmo quando os ímpios avançam e os justos sofrem, que nossos olhos permaneçam em ti, porque sabemos que a última palavra não vem dos homens, mas do céu. Continua conosco nesta oração, e você sentirá Deus agir. Curta este vídeo como uma forma de adoração. Inscreva-se no canal para caminhar conosco dia após dia e escreva nos comentários: fé no Deus que vê tudo. Vamos seguir juntos até o fim desta oração. Deus honra quem o busca com perseverança. Se esta oração tem tocado seu coração, curta este vídeo, inscreva-se no canal e escreva nos comentários: meu refúgio é o Senhor. Sua fé pode alcançar alguém agora. Tu enxergas o sofrimento e a dor, Senhor. Nenhum suspiro te escapa, nenhum lamento passa despercebido. As lágrimas não evaporam diante de ti, mas são colhidas como joias celestiais. A dor que hoje sentimos será testemunho amanhã. Tu transformas gemido em canção. Não somos invisíveis ao teu olhar, ó Pai. Tu vês o que o mundo ignora. Tu sondas os corações quebrados, os quartos silenciosos, os pensamentos mais profundos. Tu és o Deus que vê e age. Mesmo quando tudo parece parado, tu estás operando milagres. O Senhor não é espectador da maldade. És o juiz que toma o sofrimento nas mãos, que examina o sangue derramado, que levanta os que foram derrubados. E a tua mão, quando se move, nada pode detê-la. Tu és o protetor do órfão, Senhor. Quando não há pai, tu és pai. Quando não há casa, tu és abrigo. Quando não há direção, tu és o caminho. E mesmo quando a alma se sente só, a tua presença é companhia suficiente. Os olhos dos maus estão cheios de ganância, mas os teus olhos são cheios de misericórdia. Onde o homem busca lucro, tu buscas redenção. Onde o ímpio pisa, tu ergues. Onde o mundo abandona, tu permaneces. Senhor, quebra o braço do ímpio, como diz a tua palavra. Não com ira desenfreada, mas com justiça santa. Que a tua mão interrompa o ciclo da opressão. Que a tua voz silencie o rugido dos violentos. Pede contas, Senhor, da impiedade que não se arrepende. Não para destruir, mas para que todos saibam que há um Deus no céu. A tua justiça não é vingança, é ordem restaurada. É a mão que pesa, mas também cura. A impunidade é mentira que os homens contam a si mesmos, mas a verdade está em ti. E quem te busca com coração sincero será sustentado, mesmo diante da aflição. O tempo do ímpio é contado, mas os teus dias não têm fim. O Senhor é rei para sempre. Teu trono não se abala, mesmo que a terra trema. Os reinos caem, os homens envelhecem, as instituições falham, mas o teu reino permanece. Tua palavra é inabalável. A terra pode esquecer os fracos, mas o céu os carrega nos braços. Nenhuma alma necessitada se perde aos teus olhos. Os que confiam em ti não são deixados ao acaso. O Senhor é defensor de todos os que clamam com fé. As nações que esquecem o teu nome desaparecem.
mas o teu povo permanece, porque não está firmado na força, mas na promessa. Não vive pela aparência, mas pela fé. Tu és o Deus da memória perfeita, que nunca se esquece dos teus. Tu ouves a súplica dos necessitados. Ó Senhor, não há silêncio na oração sincera. O clamor que sobe do coração contrito é música diante de ti. Tu inclinas os ouvidos como um pai que escuta com amor. Reanima os cansados nesta manhã. Toca com tua presença aqueles que acordaram sem forças. A esperança que parecia perdida ressuscita pela tua palavra. Que os joelhos vacilantes se firmem no teu nome. Tu respondes ao clamor que brota da dor. Tu és o Deus das respostas inesperadas. Às vezes não como pedimos, mas sempre melhor do que imaginamos. O teu tempo não falha. O teu modo é perfeito. Atende ao clamor dos pequeninos, dos ignorados, dos vencidos. O mundo pode não ouvir, mas tu ouves. E quem te busca será renovado como águia, subirá com asas de fé, correrá sem se cansar. Senhor, defende o órfão e o oprimido. Faz da tua justiça escudo contra os ataques do mal. A injustiça pode durar uma noite, mas o teu socorro vem ao romper da aurora. Tu és fiel. Que o homem, sendo pó, não cause mais terror. Que os violentos sejam confrontados pela tua autoridade. Que os arrogantes reconheçam sua pequenez diante de tua santidade. Tu reinas sobre tudo. A nossa confiança não está nas estruturas humanas. Está no Senhor, que nunca muda. Está no sangue do Cordeiro, que venceu o mal. Está na aliança eterna, que jamais será quebrada. Por isso, mesmo em tempos sombrios, nós oramos. Não com medo, mas com fé. Não com dúvida, mas com certeza. Tu ouves, tu respondes, tu governa. Nada está fora do teu controle. Se essa oração está fortalecendo seu espírito, curta o vídeo agora, inscreva-se no canal para continuar conosco e escreva nos comentários: meu refúgio é o Senhor. Vamos juntos declarar que Deus ainda governa. Quem confia no Senhor permanece firme até o fim. Se essa oração tem abençoado sua alma, curta o vídeo, inscreva-se no canal e escreva nos comentários: Deus não me abandona. Vamos firmar nossa fé juntos. Senhor, continua olhando com compaixão para os que sofrem. O teu olhar muda tudo. Basta que olhes, e a situação já começa a se transformar. Não somos dignos, mas esperamos na tua misericórdia. Um suspiro te alcança mais do que 1000 palavras. Os que foram deixados de lado pelos homens são visitados por ti. Tu não passas direto pelas casas humildes. Tu não desvias o rosto das ruas esquecidas. És o Deus que visita os esquecidos. Tu honras os que o mundo despreza. Tu enxergas o órfão, o viúvo, a mulher que clama sozinha. Teus olhos percorrem a terra em busca dos fiéis. E quando teus olhos encontram os quebrantados, teu coração se move em favor deles. Tu és fiel, mesmo quando tudo falha. Levanta a tua mão, Senhor. A justiça dos homens é limitada, mas a tua não tem fim. Quando o braço humano não alcança, o teu braço nos sustenta. Quando o juízo dos homens falha, o teu juízo prevalece. Não esqueças dos necessitados, ó Deus. Ainda que os sistemas deste mundo os ignorem, que a economia os esmague, que a política os manipule, tu és refúgio seguro. Tu és o Deus que defende o pobre com espada de justiça. A arrogância do ímpio é altiva, mas tu conheces seus dias. O soberbo constrói palácios com alicerces de vento, mas tu abates o orgulhoso e exaltas o humilde. O teu reino não é sustentado por aparência, mas por verdade. Julga com retidão, Senhor. Nós não pedimos vingança, pedimos justiça. E sabemos que a tua justiça não falha. Ela não se compra, não se negocia, não se esconde. Ela vem, na hora certa, com precisão divina. Tu és o justo juiz. Nenhuma mentira te engana. Nenhum argumento humano te confunde. Nenhuma aparência te impressiona. Tu sondas o coração e pesas os espíritos. A verdade brilha diante de ti, como o sol do meio-dia. Quebra o braço do perverso, Senhor. Não com violência dos homens, mas com o poder da tua verdade. Desarma os que tramam contra o justo.
cessa o avanço dos que exploram o fraco, que a tua mão seja a muralha dos oprimidos. Pede contas da impiedade, ó Deus. O Senhor não se cala para sempre. A tua demora é paciência, não ausência. Mas virá o dia em que cada um prestará contas, e os que fizeram o mal sem temor verão que tu és Senhor. As obras dos maus perecem, mas as tuas permanecem. As palavras dos homens se apagam, mas a tua palavra jamais se apaga. Os tronos dos ímpios ruem, mas o teu trono é eterno. A nossa confiança está firmada em ti. Ainda que o sofrimento dure, o teu consolo também dura. Ainda que a angústia venha, o teu abraço vem junto. Tu és o Deus que caminha conosco no vale, que sustenta na dor, que consola no silêncio. A dor do teu povo não é ignorada. Tu recolhes cada lágrima, anotas cada clamor e preparas o tempo do livramento. Tu és o Senhor que não se esquece. És o Deus que lembra, que vê, que socorre. O inimigo age com astúcia, mas tu és mais sábio. Os planos dele são confusão, mas os teus são eternos. Ele esconde armadilhas, mas tu revelas caminhos. Ele levanta ciladas, mas tu abres portas. Que nenhuma arma forjada prevaleça contra o teu povo. Que nenhuma palavra maldosa prospere contra os teus servos. Que toda língua mentirosa seja silenciada pela tua verdade. Tu és escudo para quem confia em ti. Livra-nos dos que tramam no escuro. Livra-nos dos que fingem amizade, mas têm ódio no coração. Livra-nos dos que usam o poder para oprimir. E dá-nos, em troca, paz e justiça que vem do céu. Fortalece os que estão fracos nesta manhã. Que o teu espírito renove os cansados. Que a tua palavra seja pão para os famintos e água para os sedentos. Que nenhum dos teus desanime, pois tu és Deus presente. Faz justiça, Senhor, não apenas aos grandes, mas aos pequenos. Aos que ninguém ouve. Aos que não têm voz. Aos que oram em silêncio, com lágrimas no travesseiro. Escuta a súplica dos que só têm a ti. Reanima o coração de quem quase desistiu. Sopra vida nova sobre quem se perdeu no cansaço. Mostra que ainda há esperança, que o fim não chegou, que o teu nome é fortaleza, mesmo em dias escuros. Se esta oração tem reavivado sua fé, curta este vídeo, inscreva-se no canal e escreva nos comentários: Deus é a minha justiça. Sua participação abençoa mais do que você imagina. A palavra diz: os que esperam no Senhor jamais serão envergonhados. Se essa oração está tocando seu coração, curta este vídeo, inscreva-se no canal e escreva nos comentários: a minha esperança está em Deus. Vamos caminhar juntos em oração. Senhor, a arrogância dos maus não dura para sempre. Eles zombam de ti hoje, mas amanhã cairão diante da tua justiça. Eles falam com soberba, mas não conhecem o Deus que pesa os corações. Nada escapa ao teu olhar, ó Deus justo. Os lábios dos ímpios destilam mentira, mas a tua palavra é pura como prata refinada. Eles semeiam confusão, mas tu és o Deus da verdade. Cada engano será exposto, e cada maldade será julgada. O Senhor reina com justiça eterna. Em cada vila, em cada cidade, há injustiça escondida. Mas o Senhor está acima dos montes, e sonda cada rua. As trevas não impedem teus olhos. Tu vês o grito que não foi ouvido. Tu conheces o clamor que não chegou aos tribunais da terra. Aqueles que exploram os pobres com mãos gananciosas acharão tua mão poderosa. A riqueza que corrompe o justo será tirada. O lucro obtido com opressão não terá paz. Mas aos que confiam em ti, tu darás provisão e descanso. O Senhor é o juiz de toda a terra. Ele pesa o homem, não pelo ouro, mas pelo caráter. Ele não se impressiona com títulos, nem com poder. Ele se agrada do humilde, daquele que teme o seu nome e anda em retidão. Muitos zombam de ti em secreto, dizendo que nunca serão julgados. Mas tua palavra afirma: prepara-se o ímpio, mas o juízo virá. Tu não és um Deus ausente, és paciente. E a paciência do Senhor é salvação para os que se arrependem. Que o teu juízo, Senhor, não demore para os que estão sendo esmagados.
Que a tua mão se mova a favor dos que já não têm forças para lutar. Que a tua justiça brilhe nas madrugadas sombrias da alma. Tu és escudo para os fracos. O órfão encontra abrigo em ti. A viúva tem socorro no teu nome. O refugiado é acolhido na tua misericórdia. Tu és pai dos que não têm pai, juiz dos injustiçados e sustentador dos que andam sozinhos. Não há nenhuma dor humana que esteja fora do teu alcance. Tu vês os abusos que ninguém denunciou. Tu conheces as lágrimas que ninguém entendeu. E mesmo o suspiro mudo, tu recolhes como intercessão. Quando os homens se calam, tu falas. Quando a justiça da terra falha, a tua justiça se levanta. Quando os inocentes são esquecidos, tu os trazes à memória. Tu és o Deus que vê, que responde. O Senhor conhece cada nome que foi ignorado, cada rosto que foi apagado. Para o mundo, eram ninguém. Para ti, são preciosos. Tu sabes o número de fios de cabelo de cada um. Tu és o Deus que não perde ninguém de vista. Os que confiam em armas cairão pela espada. Mas os que confiam no Senhor habitarão seguros. Eles serão como o monte Sião, firmes, inabaláveis, protegidos pelo próprio Deus. Quebra os laços do opressor, Senhor. Desfaz as redes que arrastam os inocentes. Derruba os altares da ganância. Purifica as cidades com a tua presença. Planta justiça onde hoje só há desespero. Vem, Senhor, e muda os decretos humanos. Onde disseram, não há mais esperança. Que tua voz diga, ainda há vida. Onde tudo parece perdido, que tua luz encontre um caminho. Nada é impossível para o Senhor. Levanta teus filhos abatidos, dá vigor às mãos cansadas, fortalece os joelhos que vacilam, renova a coragem dos que pensam em desistir. Que eles se lembrem, o Senhor está próximo. Não nos deixes confundir o teu silêncio com ausência. Ensina-nos a confiar mesmo quando não ouvimos resposta. Fortalece nossa fé, mesmo quando tudo parece contrário. Tu estás agindo mesmo em silêncio. Tu conheces os corações e sabes até onde cada um pode suportar. Tu não nos deixas além do limite. Ainda que a noite seja longa, tu preparas o amanhecer. Ainda que a dor seja intensa, tua graça será suficiente. Honra os teus servos, Senhor. Aqueles que não te negaram na angústia. Aqueles que permaneceram fiéis mesmo sem aplausos. Tu prometeste que os humildes seriam exaltados. Cumpre tua palavra, ó Deus de justiça. Seja conhecido entre as nações o nome do Senhor. Que o mundo veja que há um Deus que governa. Que os ímpios tremam, mas que os justos se alegrem. Tu és o Rei eterno, Senhor dos céus e da terra. E ainda que tudo nos falhe, que a tua presença nos baste. Que possamos dizer como Davi: ainda que eu ande pelo vale da sombra da morte, não temerei mal algum, porque tu estás comigo. Louvado seja o teu nome. Senhor, em um mundo onde os que praticam o mal parecem prosperar, confiamos no teu trono eterno. Nada escapa ao teu governo, e nenhuma injustiça ficará impune. Tu és o Rei para todo sempre, e em ti nossa alma descansa. As nações se agitam, os povos se exaltam, mas o teu juízo permanece. As leis da terra mudam, mas a tua justiça é imutável. O Senhor reina com equidade e julga os corações com retidão. Bendito é o nome do Senhor, hoje e para sempre. Senhor, os ímpios parecem invencíveis, mas tua palavra afirma que eles são como palha levada pelo vento. Suas obras não permanecerão, e seus nomes serão esquecidos. Mas tu és escudo para os que confiam em ti. Aqueles que tramam contra os inocentes serão confrontados por tua mão. Aqueles que zombam do teu nome terão resposta. O Senhor é justo e se levanta em defesa dos oprimidos. Os que te temem não serão confundidos. Que toda violência seja interrompida por tua paz. Que toda opressão seja dissipada pela tua luz. Tu és o Deus que intervém, que quebra os arcos, despedaça as lanças e faz cessar a guerra até os confins da terra. Tu, Senhor, ouves a súplica dos necessitados.
Tu reanimas os cansados, fortalece os que caíram e levanta os que estavam esquecidos. Tu inclinas o teu ouvido e escutas até o gemido escondido da alma abatida. Os homens podem não entender, mas tu compreendes. Os tribunais da terra podem falhar, mas tu julgas com verdade. Tu és o refúgio eterno, o abrigo mais seguro. És o Deus que não abandona quem clama com fé. Senhor, o clamor do órfão sobe ao teu trono. Tu és defensor dos sem voz, protetor dos pequenos, amigo dos que não têm com quem contar. Tu vês cada lágrima, e nenhuma delas é desperdiçada diante de ti. A esperança do justo não será frustrada. O Senhor não esquecerá os que confiaram no teu nome. Tu sustentas com tua destra os que dependem de ti. O Senhor não falha, e seu amor dura para sempre. Quantas vezes pensamos estar sozinhos, e tu estavas lá? Quantas vezes não ouvimos a resposta, e tu estavas agindo? Ensina-nos a confiar, mesmo quando não entendemos. Ensina-nos a esperar, mesmo quando tudo parece calado. A tua fidelidade é a âncora da nossa fé. A tua presença é o nosso alívio no meio da dor. O teu Espírito nos consola, mesmo quando ninguém mais vê nossa aflição. Senhor, tu és tudo o que temos, e isso nos basta. Levanta a tua igreja, ó Deus. Dá voz aos humildes, dá força aos justos, dá coragem aos que não recuam, que em tempos de escuridão brilhe a luz do teu povo. Que em meio ao caos sejamos testemunhas da tua glória. Que nunca nos esqueçamos de que somos pó. E que no teu amor encontramos dignidade. Que a soberba do homem caia. E que o teu nome seja exaltado. Que sejamos sempre pequenos, para que a tua grandeza se revele em nós. Concede, Senhor, discernimento para sabermos quando falar e quando calar. Sabedoria para escolher o bem em meio à confusão. Amor para perdoar os que nos feriram. E ousadia para não nos envergonharmos da verdade. Fortalece-nos no dia mau. Sustenta-nos quando o corpo fraquejar. Renova-nos quando a alma estiver cansada. Aviva-nos quando a fé estiver apagando. E dá-nos um coração que te busque mesmo na ausência de sinais. Dá-nos temor do teu nome e não temor dos homens. Que a tua voz seja mais alta do que a voz da dúvida. Que o teu Espírito nos guie mais que os conselhos da carne. Queremos seguir os teus caminhos com reverência e alegria. Prepara-nos para os dias difíceis. Enche-nos com a tua palavra, para que não sejamos levados pelo vento da apostasia. Que sejamos firmes como Sião, inabaláveis como rochas plantadas no teu altar. Te agradecemos por ouvir cada palavra, cada gemido, cada pensamento. Te adoramos, porque és digno, mesmo quando não entendemos os teus caminhos. Te exaltamos porque, mesmo quando perdemos tudo, ainda temos a ti. Recebe, Senhor, essa oração de um povo que ainda crê. Recebe esse louvor de corações que ainda esperam. Seja o nosso dia tomado por tua paz, e nossa noite guardada por teu amor. Reina sobre nós, Rei eterno. Em nome do Senhor Jesus, nós encerramos essa oração com gratidão, porque ainda que os ímpios se levantem, o Senhor permanece no trono. E todo aquele que se refugia em ti jamais será abalado. Amém. Se esta oração tocou seu coração, deixe seu amém nos comentários. Assim como Davi, confesse que Deus ouve o clamor dos aflitos. Curta esta oração para que mais pessoas sejam alcançadas. E inscreva-se no canal para continuar sua jornada diária com a palavra. Que o Deus que vê em silêncio agora responda com justiça e amor.